E aí galera, beleza? Pega com mais um vídeo tutorial para vocês. Na dica de hoje, vou apresentar como vocês alterar o horário da manutenção automática no Windows 10. Certo? A manutenção automática, para quem não sabe, ela executa tarefas de manutenção em um horário específico quando o usuário não está usando o computador. Essas tarefas incluem atualização de software, verificação de segurança e diagnóstico do sistema. Para vocês fazerem a alteração do horário de manutenção automática, é muito importante que você sempre configure isso para que você ajuste o melhor horário que você não esteja utilizando o seu computador. Você vai vir aqui no painel de controle, vai em sistema e segurança, segurança e manutenção. Depois aqui nessa aba vocês vão até a opção manutenção e aqui vai estar a opção que queremos, manutenção automática. Tem um agendamento aqui, numa hora específica que eles selecionam e você pode clicar aqui para alterar essa configuração, colocando um horário específico, né? Executar diariamente tarefas de manutenção as, e você pode colocar um horário específico do dia, que geralmente é o horário que você não utiliza o seu computador, certo? Depois você clica em OK e pronto, já está agendado nesse certo horário. Se você quiser também, você pode manualmente, você pode clicar aqui e iniciar a manutenção de forma manual. Mas essa configuração que você fez é para que você ajuste isso de forma automática. Isso é muito importante para as coisas que eu já mencionei antes, né? Atualizações de software, verificação de segurança e também diagnósticos do sistema. Espero que vocês tenham gostado de mais essa dica, deixa o like para ajudar, não se esqueça de se inscrever no canal e ativar o sininho para ficar por dentro das novidades. Um grande abraço e fiquem bem.